A névoa densa envolvia as muralhas de pedra negra do castelo de Ebonmor, erguido como uma sentinela sombria nas colinas geladas do reino de Valtor. O vento uivava através das torres retorcidas, carregando o cheiro de pinheiros úmidos e terra molhada pela chuva incessante. Era uma terra esquecida pelos deuses, onde os humanos viviam à mercê de antigas alianças com as criaturas da noite. Os lobisomens, guardiões ancestrais que cobravam tributos em sangue e lealdade. No coração desse domínio feudal, inspirado nas sombras coloniais de terras distantes, escravos e servos curvavam-se sob o jugo de senhores imortais, cujos olhos dourados brilhavam como luas em eclipse. Isabela, uma jovem de pele escura como a meia-noite, arrastava os pés enlameados pelo pátio de cascalho. Seus cabelos cacheados, amarrados em um coque improvisado, grudavam-se ao pescoço suado, apesar do frio cortante. Aos 22 anos, ela fora arrancada de sua aldeia costeira, vendida como mercadoria em um leilão sob o céu chuvoso de Porto Sombrio. Agora servia na cozinha do castelo, limpando panelas e varrendo cinzas, sempre com o peso de correntes invisíveis em seus pulsos. Seus olhos castanhos, profundos como poços de tristeza, carregavam as marcas de chicotadas antigas, não só no corpo, mas na alma. Rejeitada por sua cor, por sua origem africana misturada ao sangue indígena das terras conquistadas, Isabela aprendera cedo que o mundo via nela uma aberração, uma sombra indigna de luz. Mas naquela noite o terror era maior. A criança enferma, Lyra, de apenas 7 anos, tremia em seus braços enquanto elas se aproximavam da grande sala. Lyra era a filha bastarda de um dos servos, pálida como leite coalhado, com febre que a consumia há dias. A maldição da lua sangrenta havia se abatido sobre a vila adjacente. Uma praga sobrenatural que os lobisomens atribuíam a espíritos ancestrais irritados. O tributo exigido era cruel, uma vida em troca da cura. O Lord Alaric, o alfa supremo de Ebonmor, convocara os doentes para julgamento. Se não houvesse oferta voluntária, a criança seria levada para as masmorras, onde o sangue seria extraído em um ritual de barganha eterna. Não chore, pequena, murmurou Isabela, apertando Lyra contra o peito. A menina tossia, seu corpinho frágil queimando como brasa. Eu cuido de você. Mas no fundo, Isabela sabia que mentia. Como escrava, sua vida valia menos que a de uma criança branca. Ainda assim, o instinto maternal, forjado nas noites de solidão, a impulsionava. Ela havia perdido uma irmãzinha para a febre em sua terra natal. Não deixaria outra partir sem luta. As portas da grande sala rangeram ao se abrir, revelando um salão vasto iluminado por tochas tremeluzentes. Tapeçarias esfarrapadas pendiam das paredes, retratando lobisomens em batalhas antigas, contra dragões de névoa e humanos traidores. O ar cheirava a ferro e almíscar selvagem. No trono de ossos entalhados, supostamente de bestas caçadas em luas cheias passadas, sentava-se Lord Alaric, alto e imponente, com ombros largos cobertos por um manto de peles negras. Ele exalava uma aura de poder primal. Seus cabelos castanhos desgrenhados caíam sobre a testa, e os olhos de um âmbar feroz fixavam-se nos suplicantes como presas à caça. Diziam que ele era imortal, amaldiçoado por uma barganha de sangue com os antigos, governando Valtor há séculos. Seu lobo interior rugia nas veias, uma força que podia curar ou destruir com um sussurro. Diante dele, uma fila de miseráveis se estendia. Camponeses curvados, mães chorosas, todos oferecendo joias falsas ou promessas vazias. Alaric ergueu a mão, silenciando o burburinho. Sua voz ecoou como um trovão baixo, rouca e autoritária. A lua sangrenta exige equilíbrio, uma vida pelo pacto ancestral. Quem se oferece? O silêncio caiu como uma mortalha. Ninguém se mexeu. Então, Isabela avançou, empurrando Lyra para trás de si. Seu coração martelava, mas ela ergueu o queixo, os olhos encontrando os do Lorde. Eu, meu senhor, eu me ofereço no lugar dela. Murmúrios percorreram a sala. Uma escrava negra, ousando falar? Alaric inclinou a cabeça,
seu olhar penetrante a dissecando. Ele farejou o ar, captando o medo misturado ao cheiro de terra e suor dela. Um aroma exótico, selvagem, que despertava algo adormecido em seu sangue lupino. Por quê? Perguntou ele, a voz um rosnado suave. Você não é da família dela. O que ganha com isso? Isabela engoliu em seco, sentindo o peso dos olhares hostis. Nada, meu senhor. Mas ela é inocente. Eu sei o que é ser descartada como lixo. Não deixarei que a levem. Sua voz tremia, revelando as rachaduras de sua armadura. As noites em que se olhara no espelho rachado da cozinha, vendo apenas uma mulher marcada pela rejeição. Pelo corpo que os senhores zombavam como exótico demais para o amor, selvagem demais para a dignidade. Lyra agarrou sua saia, lágrimas escorrendo. Não, tia Bela, eu vou. Alaric se levantou, sua presença enchendo o salão como uma tempestade iminente. Ele desceu os degraus, aproximando-se delas, com passos silenciosos, felinos. O calor de seu corpo contrastava com o frio, e Isabela sentiu um arrepio involuntário, não de medo puro, mas de algo mais profundo, uma faísca de reconhecimento primal. Ele se agachou diante de Lyra, tocando sua testa com dedos calejados. A menina gemeu, mas o toque pareceu acalmar a febre por um instante. Seus olhos voltaram para Isabela, intensos, como se vissem além da pele escura, além das cicatrizes. Coragem em uma escrava, raro como uma lua azul. Ele se ergueu, a voz ecoando com autoridade antiga. Nenhuma de vocês morrerá hoje. O salão explodiu em sussurros. Alaric ergueu a mão novamente, silenciando-os. Eu, Lord Alaric, Alfa de Ebonmor, declaro isso. A criança será curada pelo meu sangue. Mas você... Seus olhos se fixaram em Isabela, um brilho possessivo neles. Você servirá ao meu lado até que o débito seja pago. Não como escrava, mas como guardiã da pequena. Isabela piscou, o coração acelerado. O que isso significava? Uma barganha? Uma armadilha? Mas Lyra sorriu fracamente e isso bastava. Enquanto os servos levavam a menina para os aposentos reais, onde o ritual de cura começaria sob a luz da lua, Isabela seguiu Alaric para as sombras do castelo. O vento lá fora uivava, prometendo tempestades, mas dentro dela algo despertava, um fogo proibido, uma conexão que desafiava hierarquias e maldições. Nas profundezas de Ebonmor, onde tratados ancestrais sussurravam segredos de sangue e memória, o destino de uma escrava e um lobo alfa começava a se entrelaçar, tecendo uma tapeçaria de desejo, poder e redenção. As sombras do castelo de Ebonmor engoliam os corredores como dedos ávidos, e Isabela seguia Lord Alaric com passos hesitantes, o eco de suas botas no piso de pedra, ecoando como batidas de um coração assustado. O ar estava carregado de umidade, misturado ao cheiro metálico de tochas que crepitavam nas paredes úmidas. Lyra, ainda fraca nos braços de um servo robusto, emitia gemidos suaves, mas seus olhos castanhos brilhavam com uma esperança tênue. Isabela esticava a mão para tocar a dela, um gesto instintivo de proteção, mas Alaric a deteve com um olhar afiado. Não aqui, murmurou ele, a voz grave como o ronco distante de um trovão. O ritual exige pureza, seu toque pode interferir. Isabela recuou, mordendo o lábio inferior. Seu corpo ainda tremia da ousadia na grande sala, e agora sozinha com o Alfa Supremo, o peso de sua posição a esmagava. Como escrava, ela era invisível, uma sombra entre sombras. Mas ele a via, de verdade. Aqueles olhos âmbar pareciam perfurar sua alma, desenterrando memórias que ela enterrara fundo. As noites em que seu pai a vendia para pagar dívidas, os senhores que riam de sua pele escura, chamando-a de diabo das selvas. Ela se sentia exposta, nua sob o manto de peles dele, que balançava como asas de um corvo gigante. Eles subiram uma escadaria em espiral, as paredes adornadas com afrescos desbotados de lobisomens em transformação, peles se rasgando sob luas vermelhas. O vento infiltrava-se pelas frestas, uivando como almas perdidas, e flocos de neve dançavam no ar, derretendo ao tocar o chão aquecido
por veias de magma ancestral. Um segredo do castelo, dizem as lendas, alimentado pelo sangue de barganhas antigas. Alaric parou diante de uma porta de carvalho reforçada com ferro negro, gravada com runas que pulsavam fracamente, como veias vivas. Esta é a Câmara da Lua, explicou ele, girando a maçaneta com uma mão enluvada. Aqui, o pacto com os espíritos é renovado. Meu sangue carrega a essência da matilha, capaz de curar o que a maldição corrompeu. A porta se abriu para um quarto circular, iluminado por um domo de vidro fosco que filtrava a luz prateada da lua crescente. No centro, um altar de obsidiana polida, cercado por velas de sebo que exalavam fumaça aromática de ervas selvagens. Lyra foi deitada sobre uma manta de peles macias e 2 curandeiros lobisomens, servos de Alaric com olhos lupinos e cicatrizes de garras, prepararam frascos de elixir rubro. Isabela ficou à margem, as mãos cerradas nas saias rasgadas, sentindo-se uma intrusa em um mundo de mitos. Alaric se ajoelhou ao lado da criança, retirando a luva para revelar uma mão forte, marcada por veias que pareciam rios de prata sob a pele. Ele cortou o pulso com uma adaga curva, o sangue escorrendo como vinho envelhecido, e o incluiu sobre a ferida de Lyra, uma marca febril em seu peito, que fumegava como se queimasse por dentro. A menina arqueou as costas, um grito escapando de seus lábios, mas Alaric pressionou a palma sobre a dela, murmurando palavras em uma língua antiga, rouca e primal. Sangue por sangue, lua por lua, a matilha cura o que foi rompido. Isabela observava o coração apertado. O ritual era belo e terrível, como uma dança entre vida e morte. Ela via o poder dele fluir, uma aura dourada emanando do toque, e por um instante invejou aquela força. Seu próprio sangue, misturado de raízes africanas e indígenas, nunca curara nada, só atraíra dor. Lágrimas quentes escorreram por suas bochechas e ela as enxugou furiosamente, odiando a fraqueza. A febre de Lyra cedeu aos poucos. Sua respiração se acalmou, a cor retornando às faces pálidas. Os curandeiros assentiram, recolhendo os utensílios, e Alaric se ergueu, limpando o sangue com um pano. Seus olhos encontraram os de Isabela novamente, e desta vez havia algo além de autoridade. Curiosidade, talvez fome. Venha, disse ele, estendendo a mão. Ela dormirá agora. Mas você precisa entender o preço. Isabela hesitou, mas tocou sua palma, sentindo o calor residual do ritual. A pele dele era áspera, como casca de árvore antiga, e um choque percorreu seu corpo. Não dor, mas uma faísca, como se seus sangues se reconhecessem em um eco distante. Eles saíram da câmara, deixando Lyra aos cuidados dos servos, e desceram para um salão menor adjacente aos aposentos reais. Ali, uma lareira rugia, lançando sombras dançantes sobre tapeçarias de caçadas lupinas. Alaric serviu vinho de uma jarra de prata, o líquido tinto como sangue fresco. Beba, ordenou ele, entregando o copo. Não é veneno, é para selar sua parte na barganha. Ela obedeceu, o vinho aquecendo sua garganta gelada. O que quer de mim, meu senhor? Eu sou só uma escrava, não tenho nada a oferecer além de trabalho. Ele se aproximou, o corpo imponente bloqueando a luz da lareira, e inclinou a cabeça, farejando o ar ao redor dela. Você tem mais do que pensa, seu cheiro. É de terra fértil, de rios selvagens, não como os servos pálidos daqui. Você carrega o sangue de terras distantes, talvez tocadas pelos espíritos que eu conheço. Isabela corou, baixando os olhos para o chão de pedra fria. Meu sangue é amaldiçoado. Minha mãe era de terras africanas, levada em correntes pelos colonos. Meu pai me vendeu porque eu era escura demais para o mundo dele. Eles me chamavam de aberração, de bruxa das sombras. Por que eu importaria para um alfa como você? Alaric tocou seu queixo, erguendo seu rosto com gentileza surpreendente. Seus dedos eram quentes, e ela sentiu o pulsar de seu lobo interior, um rosnado baixo, vibrando no ar. Porque eu vejo o que os humanos ignoram. A maldição da lua sangrenta não é só doença, é um teste. Ela desperta o que está adormecido. Em você há força, Isabela.
Uma guardiã não é escrava. É igual na matilha. As palavras a atingiram como uma lâmina, cortando as camadas de dúvida. Pela primeira vez, alguém via além das cicatrizes, além da pele que a marcava como inferior. Mas o medo veio em seguida. E se fosse uma ilusão? E se ele a usasse como tantos outros? O vinho zumbia em suas veias, misturando-se ao calor de sua proximidade, e um desejo proibido se acendeu, o anseio por aceitação, por um toque que não machucasse. De repente, um uivo ecoou dos muros distantes, seguido de batidas urgentes na porta. Um beta da matilha irrompeu, ofegante, peles salpicadas de neve. Meu alfa. Intrusos nas fronteiras, humanos de Porto Sombrio, exigindo o tributo dobrado. Dizem que a escrava que se ofereceu é uma ladra de almas, uma ameaça à aliança. Alaric rosnou, os olhos flamejando. Ele se afastou de Isabela, a tensão primal endurecendo suas feições. Eles ousam. Leve guardas. Eu cuido disso. Enquanto o beta saía, Alaric se virou para ela, a voz um sussurro perigoso. Fique aqui. O castelo é seguro, mas o mundo lá fora. Ele caça o diferente. E agora, você está ligada a mim. Isabela assentiu, o coração disparado. A barganha começava a se desenrolar, tecendo laços de sangue e segredos, enquanto a tempestade se aproximava das colinas geladas de Valtor. No espelho rachado sobre a lareira, ela vislumbrou seu reflexo. Não mais uma sombra, mas uma mulher à beira de transformação, com olhos que começavam a brilhar como estrelas ocultas. A lareira crepitava no salão adjacente aos aposentos reais, lançando chamas dançantes que lambiam as sombras como línguas famintas. Isabela ficou parada ali, o copo de vinho ainda trêmulo em sua mão, o líquido rubro refletindo o fogo como sangue fresco derramado. O uivo do vento lá fora se intensificava, batendo contra as vidraças embaçadas, e flocos de neve colavam-se às pedras frias como fantasmas relutantes em partir. Sozinha pela primeira vez desde a grande sala, ela sentiu o peso da barganha cair sobre seus ombros como uma capa de chumbo. O que Alaric quisera dizer com ligada a mim, uma guardiã? Em um mundo onde escravos como ela eram descartados como trapos sujos, aquelas palavras soavam como uma ilusão cruel, um sonho tecelado para acalmar uma alma faminta. Ela se aproximou do espelho rachado sobre a lareira, o vidro fragmentado capturando pedaços de seu reflexo. Um olho castanho aqui, uma cicatriz no ombro ali, como se o destino a dividisse em fragmentos irremediáveis. Seus cabelos cacheados escapavam do coque, úmidos de suor e neve derretida, e sua pele escura brilhava sob a luz alaranjada, marcada por vergões antigos que nenhum ritual lupino poderia apagar. Aberração, sussurrou para si mesma, ecoando as vozes de sua infância em Porto Sombrio, onde as crianças brancas atiravam pedras e os mercadores a exibiam como uma curiosidade exótica. Seu corpo, curvilíneo e forte das lidas na cozinha, fora motivo de riso para os senhores. Selvagem demais para casar, feia demais para amar. Como poderia um alfa imortal, com seu poder que curava febres e dobrava matilhas, ver algo além disso? O toque dele em seu queixo ainda queimava, uma faísca que despertava um calor proibido em seu ventre, misturando medo e um desejo que ela mal ousava nomear. Um rangido na porta a fez virar, o coração disparando. Entrou uma mulher de meia-idade, uma serva da matilha chamada Elara, com cabelos grisalhos trançados e olhos lupinos que brilhavam fracamente na penumbra. Ela carregava uma bandeja com pão fresco e queijo, o cheiro reconfortante, contrastando com a tensão no ar. Elara era uma das poucas que tratava Isabela com decência, tendo sido resgatada anos antes de uma vila humana, marcada por garras de rivais. Meu senhor mandou isso para você, disse ela, depositando a bandeja em uma mesa baixa. Sua voz era rouca, carregada de sotaque das colinas. Ele lida com os tolos de Porto Sombrio. Aqueles vermes sempre voltam, cheirando a ganância e medo. Isabela assentiu, sentando-se em uma cadeira de encosto alto, as pernas fracas. Por que eles me chamam de ladra de almas? Eu só quis salvar Lyra. Sua voz saiu baixa, vulnerável, revelando as camadas de dúvida que Alaric havia roçado. Elara bufou,
acendendo uma vela extra para afastar as sombras. Preconceito antigo, menina. Os humanos de lá veem escravos como você, de terras distantes, com sangue que não se mistura ao deles, como portadores de maldições. Dizem que sua gente invoca espíritos das selvas, que o sangue africano e indígena desperta os antigos. Bobagens para justificar o ódio. Mas o Alfa, ele vê verdade. Seu cheiro o intriga. Eu o vi farejar você na sala como um lobo fareja uma fêmea perdida na matilha. As palavras de Elara atingiram Isabela como um soco, corando suas bochechas. Ela baixou os olhos para o pão, partindo um pedaço sem apetite. Eu não sou fêmea para ninguém. Sou quebrada. Minha mãe contava histórias de ancestrais que dançavam com espíritos da floresta. Mas aqui, isso só me torna uma ameaça. E se o Alfa me usar e descartar, como meu pai fez? Elara se sentou ao lado dela, uma mão calejada tocando seu braço com gentileza maternal. Quebrada, você se ofereceu por uma criança que não é sua sangue. Isso é força, Isabela. O Alfa carrega suas próprias cicatrizes, uma barganha de sangue séculos atrás, quando traiu sua matilha por amor a uma humana. Ela morreu na lua sangrenta, e ele se tornou o que é. Imortal, solitário, governando com punho de ferro para não perder mais. Ele busca a redenção, e você? Você cheira a possibilidade. Antes que Isabela pudesse responder, a porta se escancarou com violência, trazendo uma rajada de vento gelado e neve. Alaric irrompeu, o manto salpicado de sangue fresco, não o dele, mas de intrusos pelo cheiro metálico que impregnava o ar. Seu rosto estava tenso. Uma ferida superficial no antebraço sangrando através da manga rasgada, e seus olhos âmbar ardiam com fúria primal. Elara se levantou rapidamente, murmurando uma desculpa e saindo, deixando-os a sós. O Alfa fechou a porta com um estrondo, o som ecoando como um rosnado. Eles vieram armados, disse ele, a voz rouca de exaustão e raiva, enquanto se aproximava da lareira para aquecer as mãos. Exigindo você como oferenda extra, alegando que sua maldição atraiu a praga. Matei 2 betas rivais que se juntaram a eles, traidores na minha própria fronteira. O pacto ancestral está frágil, Isabela. Humanos e lobisomens andam no fio da navalha. Ela se ergueu, o instinto a impulsionando para perto dele. Sem pensar, pegou um pano limpo da bandeja e pressionou contra a ferida, sentindo o calor de sua pele pulsar sob os dedos. Deixe-me ajudar. Eu sei limpar cortes da cozinha. Seu toque era hesitante, mas firme, e Alaric parou, os músculos tensos, relaxando ligeiramente sob o contato. O cheiro dele, almíscar selvagem misturado a sangue e neve, a envolveu, despertando aquele calor novamente, um formigamento que subia por sua espinha. Ele a observou, o olhar suavizando de predador para algo mais vulnerável. Você não teme o sangue? O meu carrega a maldição da imortalidade. Tocar um Alfa é perigoso. Pode despertar laços que não se desfazem. Isabela continuou, ignorando o tremor em suas mãos. Eu temo mais o silêncio, meu senhor, o de ser invisível de novo. Seus olhos se encontraram, e ali, na luz tremeluzente, ela viu o reflexo de sua própria dor nele, a solidão de séculos, o peso de decisões que custavam vidas. O que é essa barganha que me liga a você? Elara falou de uma humana, como eu. Alaric pegou sua mão, guiando-a para sentar ao lado dele em um banco de madeira entalhada. Seu polegar traçou a palma dela, um gesto elétrico que enviou arrepios por seu corpo. Séculos atrás, amei uma mulher como você, de terras conquistadas com sangue que cantava canções antigas. Fiz uma barganha com os espíritos da lua, imortalidade em troca de sua vida. Mas a lua sangrenta a levou, e eu fiquei com o vazio. Agora, o pacto exige equilíbrio. Você se ofereceu e meu lobo a reconhece como parte da matilha. Seu sangue. Eu sinto nele ecos de poder adormecido. Talvez uma herança que pode curar o que eu quebrei. As palavras a envolveram como névoa, misturando terror e fascínio. Ela sentiu uma pulsação em suas veias, como se algo antigo despertasse.
visões fugidias de rituais em florestas escuras, ancestrais dançando sob luas africanas. E se eu não quiser isso, ser guardiã, ligada a um monstro imortal? Ele rosnou baixo, puxando-a mais perto, o corpo dele um escudo de calor contra o frio invasor. Eu sou o monstro, sim, mas você... Você pode ser a luz que doma a besta. Fique comigo esta noite. Deixe-me mostrar o que significa pertencer. O coração de Isabela batia descompassado, o desejo colidindo com o medo. Fora a tempestade rugia, trovões ecoando como uivos ancestrais, enquanto dentro a faísca entre eles se acendia, prometendo uma transformação que desafiava maldições e hierarquias. Mas nas sombras do castelo, sussurros de traição se agitavam, betas descontentes, humanos à espreita, tecendo uma rede que testaria seus laços recém-forjados. A tempestade se abatia sobre Ebonmor, como a fúria de um deus esquecido, o vento uivando através das fendas das muralhas e carregando rajadas de neve que se acumulavam nos parapeitos como lençóis fúnebres. Dentro do salão adjacente aos aposentos reais, o ar estava denso, impregnado pelo crepitar da lareira e pelo cheiro almiscarado de alarique, que pairava sobre Isabela como uma promessa perigosa. Seus olhos âmbar aprendiam, refletindo as chamas como brasas vivas, e o toque de sua mão em sua palma enviava ondas de calor que contrastavam com o frio que se infiltrava pelas janelas em arco. Ela sentia o pulsar de seu próprio sangue, um eco distante de algo selvagem, como se as histórias de sua mãe, danças sob luas africanas, espíritos da floresta sussurrando segredos, ganhassem vida em suas veias. Eu não sei se posso, murmurou Isabela, a voz trêmula, recuando ligeiramente no banco de madeira entalhada. Seu corpo traía as palavras, inclinando-se involuntariamente para o calor dele, para o escudo de músculos que a protegia da escuridão lá fora. O pano ainda pressionava a ferida em seu antebraço, agora coagulando em uma linha escura, mas o gesto a ancorava um fio tênue entre medo e anseio. Você fala de laços, de matilha, mas eu sou humana, escrava. Meu lugar é nas cozinhas, não ao lado de um alfa que governa com sangue. Alaric não se moveu, mas sua respiração se aprofundou, um rosnado baixo vibrando em seu peito como o ronco de uma besta adormecida. Ele ergueu a mão livre, traçando os contornos de sua face com os nós dos dedos. Um toque leve que a fez estremecer. A pele dele era quente, quase febril, carregada pela essência lupina que pulsava sob a superfície. Seu lugar é onde seu sangue te leva, Isabela. Eu sinto isso. O cheiro de terra virgem, de rios que correm livres nas selvas distantes. Não é maldição, é herança. Os espíritos da lua sangrenta testam os fracos, mas despertam os verdadeiros guardiões. Seus olhos se estreitaram, revelando uma vulnerabilidade rara, como rachaduras em uma armadura de ferro. Eu fui fraco uma vez. Perdi tudo por não ouvir o chamado. Não deixarei que o mesmo aconteça com você. As palavras a atingiram como um vendaval, desenterrando memórias que ela tentava sepultar. O dia em que seu pai a arrastara para o leilão em Porto Sombrio, os olhos dele frios como o mar invernal. Você é escura como a noite, filha. Ninguém vai querer uma aberração como você em casa. Melhor ganhar umas moedas e esquecer. As chicotadas que se seguiram nos navios negreiros, as noites em que se encolhia no porão, sonhando com uma mãe que cantava hinos ancestrais para afastar os demônios. Aqui, no castelo, ela esperava o mesmo, ser usada, descartada. Mas o olhar de Alaric era diferente. Ele via a força que ela negava, o fogo que queimava sob as cinzas de sua autoaversão. Antes que pudesse responder, um trovão estalou, sacudindo as vidraças, e sombras se alongaram no salão como garras estendidas. Alaric se ergueu de repente, os sentidos lupinos alertas, orelhas invisíveis se inclinando para o som. Eles voltam, rosnou ele, o corpo tenso como uma corda esticada. Os traidores da fronteira, não satisfeitos com a emboscada, ousam invadir o coração de Ebonmor. Ele pegou uma adaga de cabo de osso da mesa, a lâmina reluzindo à luz da lareira, gravada com runas que pareciam pulsar como veias. Isabela se levantou, o pavor gelando sua espinha.
Deixe-me ajudar. Eu não sou guerreira, mas conheço os caminhos escondidos das cozinhas, túneis que levam às masmorras. Posso guiá-lo. Era uma oferta impulsiva, nascida do desejo de provar seu valor, de não ser mais a sombra passiva. Mas no fundo, era medo. Medo de perdê-lo antes de entender o que aquela faísca entre eles significava. Ele hesitou, os olhos percorrendo seu corpo com uma mistura de proteção e fome primal. Fique aqui, é perigoso. Mas ao ver a determinação em seu rosto, o queixo erguido, os punhos cerrados, ele assentiu. Então venha. Mas se o sangue fluir, não hesite. Seu instinto te guiará. Eles saíram do salão, descendo corredores labirínticos iluminados por tochas que chiavam na umidade. O castelo parecia vivo, as paredes de pedra negra sussurrando segredos ancestrais, ecoando uivos distantes que se misturavam ao trovejar da tempestade. Isabela liderava agora, seus pés descalços silenciosos no piso gelado, guiando-o por uma porta camuflada atrás de uma tapeçaria desbotada de uma caçada lupina. O túnel era estreito, o ar mofado carregado de cheiro de raízes e terra úmida, como as selvas de sua memória materna. Flocos de neve infiltravam-se pelas grelhas de ventilação, derretendo em poças que refletiam suas silhuetas distorcidas. Do outro lado, emergiram nas masmorras inferiores, um labirinto de celas vazias e correntes enferrujadas, penduradas como fantasmas. O som de patas e botas ecoava. Betas rivais, 3 deles, com peles desgrenhadas e presas à mostra, arrastando um prisioneiro humano de Porto Sombrio, amarrado e ensanguentado. O alfa enfraquece com barganhas tolas, rosnou o líder. Um lobo cinzento com cicatrizes cruzando o focinho. Uma escrava negra. Ela trará a ruína da matilha, despertando os espíritos errantes que odeiam nossa imortalidade. Alaric avançou como uma sombra letal, a adaga brilhando. Traidores! O pacto ancestral não tolera divisão. O combate foi feroz e breve, garras rasgando o ar, rosnados ecoando nas pedras, sangue espirrando nas paredes como tinta gótica. Isabela se escondeu atrás de uma coluna, mas quando um beta se virou para ela, olhos flamejantes de ódio, algo se rompeu dentro. Seu corpo queimou, uma visão cegante. Ancestrais dançando em círculos de fogo, sangue derramado em rituais de união com a natureza. Sem pensar, ela pegou uma corrente caída e a chicoteou contra a perna da besta, o metal mordendo carne com um estalo. O beta uivou distraído, e Alaric o derrubou com um golpe preciso, a adaga cravando no peito. O líder caiu por último, gorgolejando maldições sobre sangue impuro antes de sucumbir. O prisioneiro humano, um mercador magro de olhos aterrorizados, rastejou para trás. Ela é a causa. A escrava invoca maldições das terras escuras. Sua pele carrega o veneno que corrompe a lua. Alaric o silenciou com um rosnado, arrastando-o para uma cela. Mas ao se virar para Isabela, viu o tremor em suas mãos, o brilho estranho em seus olhos castanhos, como se estrelas ocultas despertassem. Você lutou. Seu sangue respondeu. Ele a puxou para si, o corpo suado e ensanguentado pressionando-o dela contra a parede fria, um abraço que era ao mesmo tempo proteção e posse. O calor dele a envolveu, dissipando o frio, e ela sentiu o pulsar sincronizado de seus corações, um laço primal se forjando. Eu vi. Visões, confessou ela, a voz entrecortada, lágrimas misturando-se ao suor. Minha mãe falava de espíritos que se unem ao sangue forte, mas eu sempre achei que era mentira, para me consolar na escravidão. Seu corpo se moldava ao dele, curvas encontrando rigidez, uma tensão sensual que a deixava sem fôlego. O cheiro de sangue e neve o cercava, mas ali, nas profundezas, era como um ritual. Sangue por sangue, despertar por despertar. Alaric inclinou a cabeça, lábios roçando sua orelha em um sussurro rouco. Não é mentira. É o que nos liga. Os antigos tratados falam de guardiãs como você, humanas com herança selvagem, capazes de equilibrar a imortalidade lupina. Eu te protegerei, Isabela, mas você deve me aceitar.
Deixe o medo ir. Ela ergueu o rosto, os lábios a centímetros dos dele, o desejo colidindo com a dúvida. E se eu for a maldição que eles dizem? E se minha escuridão te destruir, como destruiu minha família? Mas o toque dele em sua nuca, gentil e firme, dissolveu as barreiras. Seus lábios se encontraram em um beijo hesitante, depois faminto, salgado de sangue e lágrimas, doce de promessa proibida. Era o início de uma transformação, um pacto selado não por palavras, mas por toques que curavam feridas antigas. Enquanto a tempestade rugia acima, nas masmorras de Ebon Moor, laços de sangue e desejo se entrelaçavam, mas nas sombras das colinas, mais olhos observavam, aliados traidores e humanos sedentos de vingança, tecendo uma teia que ameaçava romper o frágil equilíbrio da matilha. Isabela, agora guardiã desperta, sentia o peso de seu poder nascente, um fogo que podia iluminar ou consumir tudo ao seu redor. As masmorras de Ebon Moor ecoavam com o gotejar distante de água infiltrada pelas pedras ancestrais, um ritmo fúnebre que se misturava ao rugido abafado da tempestade acima. O ar estava carregado de umidade salobra e do cheiro metálico de sangue fresco que se grudava às narinas como uma maldição persistente. Isabela se afastou ligeiramente do abraço de Alaric, os lábios ainda formigando do beijo que os unira, um fogo proibido, nascido do caos da luta que agora queimava em seu peito como brasas mal contidas. Seu corpo tremia, não só pelo frio que subia das profundezas do castelo, mas pelo turbilhão de sensações que a invadia. O pulsar de algo antigo em suas veias, uma herança que ela sempre negara, agora despertando como um lobo faminto. Alaric a observava, os olhos âmbar suavizados pela vitória, mas carregados de uma intensidade primal que a prendia no lugar. Seu peito subia e descia com respirações pesadas, o manto rasgado revelando cicatrizes antigas que cruzavam sua pele bronzeada, marcas de batalhas passadas, de barganhas com espíritos que o amaldiçoaram à imortalidade. Ele estendeu a mão, traçando o contorno de sua bochecha com o polegar, um gesto que era ao mesmo tempo terno e possessivo. Você sentiu, não foi? O chamado do sangue. Não é maldição, Isabela. É o equilíbrio que o pacto ancestral busca. Ela engoliu em seco, o coração martelando contra as costelas como um tambor de guerra. As visões da luta ainda dançavam em sua mente. Ancestrais de pele escura, dançando em círculos sob luas vermelhas, derramando sangue em altares de terra, para selar uniões com a natureza selvagem. Sua mãe sussurrara aquelas histórias nas noites quentes de sua terra natal, antes das correntes a separarem para sempre. Eu sempre achei que era delírio de uma mulher quebrada, confessou ela, a voz rouca, ecoando nas sombras úmidas. Mas agora, sinto como se meu corpo não fosse mais só meu, como se o seu toque o despertasse, como se eu fosse parte dessa matilha amaldiçoada. Ele se aproximou novamente, o calor de seu corpo dissipando o frio das masmorras, e pressionou a testa contra a dela, um gesto íntimo que cheirava a almíscar e neve derretida. Você é mais que parte. É a guardiã que eu esperei séculos para encontrar. Meu sangue lupino reconhece o seu. Ecos de espíritos das selvas, de rios que correm livres além das colinas de Valtor. A lua sangrenta não te odeia. Ela te testa, como testou a mulher que amei outrora. Mas desta vez eu não falharei. Sua voz era um rosnado baixo, carregado de dor antiga, revelando as rachaduras de um alfa que carregava o peso de perdas imortais. A humana de sangue misto que morrera em seus braços, vítima de uma barganha mal feita, deixando-o com um vazio que nem o poder da matilha preenchia. Isabela sentiu lágrimas quentes escorrerem por suas faces, misturando-se ao suor e ao sangue salpicado em sua saia rasgada. O toque dele a ancorava, mas também aterrorizava, e se esse laço a transformasse em algo irreconhecível, uma fera como ele. Seu corpo, que sempre fora motivo de vergonha, agora respondia ao dele com uma sensualidade inegável. Os seios arfando contra o peito largo, as coxas pressionando as dele em um anseio instintivo. E se eu não for forte o suficiente? Meu pai me vendeu porque eu era escura demais, uma aberração que envergonhava sua linhagem branca.
Os senhores de Porto Sombrio me chicoteavam por ser selvagem, por meu corpo que não se curvava como o das servas pálidas. Como posso ser guardiã de um rei-lobo quando mal guardo a mim mesma? Alaric rosnou suavemente, puxando-a para um canto mais protegido das masmorras, onde uma tocha solitária iluminava um banco de pedra coberto por peles mofadas. Ele assentou ali, ajoelhando-se diante dela como um suplicante, invertendo as hierarquias que o mundo impusera. Sua escuridão é sua força, Isabela. Eu vejo nas suas veias o fogo das terras ancestrais, sangue africano e indígena que os colonos temiam, porque ele não se dobra. Meu lobo anseia por isso, por uma parceira que equilibre minha imortalidade com vida verdadeira. Seus dedos desceram para sua mão, entrelaçando-os, e um choque percorreu seus corpos, como se o sangue deles se misturasse em um ritual invisível. Deixe-me mostrar um toque de verdade para selar o que começou. Antes que ela pudesse protestar, ele ergueu sua palma à luz da tocha e uma runa sutil brilhou em sua pele, um símbolo ancestral despertado pelo contato. Isabela arquejou, sentindo uma onda de calor subir por seu braço, dissipando as dores antigas das chicotadas como névoa ao sol. Era como se memórias não suas fluíssem, visões de uma matilha antiga, onde guardiãs humanas uniam-se a alfas em rituais de sangue, tecendo pactos que curavam maldições e forjavam impérios. O prazer era intenso, sensual, um formigamento que se espalhava por seu ventre, fazendo-a arquear as costas involuntariamente. Mas o momento foi interrompido por uivos distantes, ecoando das escadarias superiores como um coro de traição. Alaric se ergueu, os músculos tensos, os sentidos lupinos alertas. Eles vêm em maior número. Os betas descontentes de Porto Sombrio se aliaram aos humanos. Uma rebelião contra o pacto. Eles querem minha cabeça e a sua, para romper o equilíbrio. Ele a puxou de pé, a adaga ainda em punho, o rosto endurecido pela fúria primal. Fique atrás de mim. Seu poder desperta, mas ainda é cru. Eu protegerei o que é meu. Eles subiram os túneis em silêncio, emergindo nos corredores principais do castelo, onde a tempestade infiltrava-se pelas janelas quebradas, transformando o piso em um tapete de gelo escorregadio. Sombras se moviam nas alcovas. Meia dúzia de betas rivais, peles eriçadas e presas à mostra, liderados por um lobo negro com olhos vermelhos de ódio enraivecido. Atrás deles, humanos armados com tochas e foices, faces pálidas distorcidas pelo preconceito. A escrava negra corrompe o alfa! Berrou o líder beta, sua voz um rosnado gutural. Seu sangue impuro desperta espíritos que nos enfraquecem. Entreguem-na, e pouparemos o castelo. Alaric avançou. Um borrão de fúria lupina, garras se estendendo de suas mãos, enquanto ele derrubava o primeiro atacante com um golpe que ecoou como trovão. Sangue espirrou nas paredes, pintando tapeçarias de cenas góticas em tons rubros. Isabela, pressionada contra uma coluna, sentiu o pânico subir, mas o laço com Alaric pulsava em seu peito, guiando-a. Quando um humano se aproximou, foi-se erguida para golpeá-la. Algo se rompeu. Suas veias queimaram, e ela ergueu a mão, invocando instintivamente uma barreira de névoa. Um véu de sombras ancestrais que envolveu o agressor, fazendo-o cair em delírio, murmurando visões de selvas devoradoras. Os rebeldes hesitaram, o medo se espalhando como praga. Alaric, coberto de sangue inimigo, rosnou vitorioso, derrubando o líder beta com um golpe final que cravou a adaga em seu coração. Os sobreviventes fugiram para a noite tormentosa, uivos de derrota se perdendo no vento. Mas o custo era alto. Alaric sangrava de um corte profundo no flanco, o cheiro de sua essência lupina enchendo o ar, fraco pela primeira vez em séculos. Isabela correu para ele, rasgando sua própria saia para estancar a ferida. Não caia agora, sussurrou ela, lágrimas escorrendo enquanto pressionava o pano contra a carne rasgada. O toque ativou o laço novamente, seu sangue misturando-se ao dele através do tecido, tecendo uma cura improvisada. Veias de luz prateada se entrelaçando, selando a carne com um calor compartilhado. Alaric gemeu, os olhos encontrando os dela em uma mistura de dor e admiração. Você me salva, como eu te salvei na grande sala. Eles se apoiaram um no outro.
o castelo rangendo ao redor como um ser vivo, enquanto a tempestade amainava para uma chuva fina. Mas nas colinas distantes, fogueiras acendiam, sinais de uma aliança maior se formando, ameaçando o frágil pacto de Valtor. Isabela sentia o peso de seu despertar, não mais escrava, mas guardiã, ligada a um alfa por sangue e desejo. O fogo em seu interior crescia, prometendo redenção, mas também o terror de uma escolha iminente, mortalidade ou imortalidade, amor ou sacrifício. Nas sombras de Ebon Moor, o destino tecia sua teia final, testando se o laço deles resistiria à escuridão que se aproximava. A chuva fina caía sobre as colinas de Valtor como lágrimas de um céu exausto, infiltrando-se pelas fendas das muralhas de Ebon Moor e transformando os corredores em rios de umidade gélida. Isabela sustentava Alaric contra seu corpo, o peso dele uma âncora que a impedia de cair no abismo de exaustão. O corte em seu flanco ainda pulsava sob o pano improvisado, mas o laço entre eles tecia uma cura lenta, veias de luz prateada dançando como fantasmas sob a pele. O cheiro de sangue e terra molhada impregnava o ar, misturando-se ao almíscar primal dele, que a envolvia como um manto invisível. Seus olhos âmbar, agora suavizados pela dor, fixavam-se nos dela com uma intensidade que a desarmava. Não mais o alfa distante, mas um homem marcado por séculos de solidão, ansiando por redenção. "Você me salvou", murmurou ele, a voz rouca ecoando nas pedras úmidas, enquanto se endireitava com esforço. Sua mão grande cobriu a dela sobre a ferida, o toque enviando faíscas que aqueciam seu ventre, um desejo sensual que colidia com o medo residual da batalha. Seu sangue. Ele responde ao meu como uma chama a um vento selvagem. Mas o perigo não acabou. Aqueles fogueiras nas colinas são sinal de uma horda maior. Humanos de Porto Sombrio aliados a alfas renegados, sedentos por romper o pacto ancestral. Isabela sentiu um calafrio percorrer sua espinha, não só pelo frio que subia do piso, mas pelo peso de sua herança recém-despertada. As visões ainda ecoavam em sua mente, ancestrais de peles escuras, círculos de dança sob luas rubras, sangue derramado em pactos com espíritos da floresta, que curavam e transformavam. Seu corpo, outrora fonte de vergonha, curvas zombadas como selvagens demais pelos senhores, pele escura chicoteada como marca de inferioridade, agora pulsava com uma força que a aterrorizava e excitava. "Eu não pedi isso", confessou ela, a voz trêmula, enquanto o ajudava a subir as escadarias em espiral, as paredes adornadas com afrescos de lobisomens em glória eterna. "Meu pai me vendeu porque eu era uma aberração, uma sombra que envergonhava sua casa branca. Minha mãe morreu sussurrando de espíritos que me protegeriam, mas tudo o que eu vi foi dor. E agora? E se esse poder me tornar um monstro, como eles dizem? Como posso equilibrar sua imortalidade quando a minha é frágil como vidro rachado?" Alaric parou no topo da escada, virando-se para ela com uma gentileza feroz, as mãos em seus ombros ancorando-a como raízes em terra fértil. O vento uivava pelas janelas em arco, carregando flocos de neve que derretiam em sua pele escura, traçando caminhos como lágrimas ancestrais. "Você não é monstro, Isabela. É a luz que doma a besta. Meu lobo sente em você o eco das guardiãs antigas, mulheres de sangue misto, africanas e indígenas que selaram tratados com a lua para curar maldições como a sangrenta. Eu perdi uma como você séculos atrás, barganhando imortalidade por sua vida só para vê-la murchar em meus braços. Mas você desperta o que eu enterrei." Seus lábios roçaram os dela em um beijo breve, salgado de sangue e chuva, acendendo um fogo que a fez arquear contra ele, os seios pressionando seu peito largo em um anseio proibido. Eles entraram na câmara da lua, o domo de vidro fosco agora filtrando uma lua prateada que banhava o altar de obsidiana em luz etérea. Lyra dormia em um canto, curada e serena, um lembrete vivo do que começara tudo. Alaric guiou Isabela ao altar, suas mãos trêmulas desatando as fitas de sua blusa rasgada, revelando cicatrizes antigas que ele traçou com reverência. "Deixe-me selar o laço aqui",
onde os espíritos testemunham. Seu sangue com o meu, não como escrava, mas como igual. Escolha a imortalidade, e juntos curaremos Valtor, ou fique mortal, e eu a protegerei até meu fim. O coração dela martelava, dilemas morais girando como a tempestade lá fora. O medo de perder sua humanidade, de se tornar eterna em um mundo de ódio, o desejo por aceitação, por um amor que via além da escuridão de sua pele. Mas os uivos distantes romperam o momento. A horda se aproximava, batendo nas portas do castelo com fúria. Alaric rosnou, transformando-se parcialmente, presas alongando-se enquanto pegava a adaga rúnica. Eles vêm por nós. Use seu poder, guardiã. Eu luto ao seu lado. A batalha irrompeu no pátio principal, sob o céu tormentoso que se abria em raios como garras divinas. Betas renegados e humanos armados avançavam, tochas flamejantes, iluminando faces distorcidas pelo preconceito. A escrava negra traz a ruína, gritava um líder humano. Foi-se erguida, ecoando as maldições que Isabela ouvira a vida toda. Alaric investia como uma fera, garras rasgando inimigos em arcos de sangue que salpicavam a neve, seu rugido primal sacudindo as muralhas. Mas eram muitos, e uma flecha envenenada roçou seu ombro, fazendo-o cambalear. Então o fogo em Isabela explodiu. Ela ergueu as mãos, invocando as visões ancestrais. Névoa negra surgiu do chão, véus de sombras que engoliam os atacantes, fazendo-os reviver terrores. Selvas devoradoras, espíritos africanos rugindo em línguas esquecidas. Seu sangue cantava, misturando-se ao de Alaric em um laço invisível que amplificava sua força, curando feridas no ar. Um beta renegado a atacou, garras mirando sua garganta, mas ela o repeliu com uma onda de energia primal, o impacto ecoando como um trovão. "Eu não sou aberração", gritou ela, a voz ecoando com poder antigo. "Sou a guardiã que equilibra a lua." Os rebeldes recuaram, o líder humano caindo de joelhos em delírio, murmurando sobre sangue impuro que purifica. Alaric, fortalecido pelo laço, derrubou os últimos, o pátio agora um tapete de corpos e neve tingida de rubro. Ele correu para ela, envolvendo-a em um abraço suado e ensanguentado, os lábios capturando-os dela em um beijo voraz que selava o pacto. No altar da Câmara da Lua, sob a luz prateada, eles cortaram as palmas, misturando sangue em um ritual sussurrado. Sangue por sangue, eternidade por amor. Uma luz dourada os envolveu, curando a maldição da sangrenta, despertando em Isabela uma imortalidade equilibrada. Não fera, mas guardiã, com olhos que brilhavam como estrelas ocultas. Dias depois, o sol nascente banhava Ebon-Mor, dissipando as névoas. Lyra corria pelo pátio, rindo, livre da praga. Isabela, ao lado de Alaric, no trono de ossos, sentia o peso das correntes antigas se dissolver. Não mais escrava, mas rainha da matilha. Sua pele escura um símbolo de poder aceito. Traumas de rejeição cicatrizavam em seu coração, transformados pelo amor que via sua essência verdadeira. Mas nas colinas distantes, sussurros de novas alianças persistiam, um lembrete de que o equilíbrio era frágil. Juntos, eles enfrentariam, tecendo uma tapeçaria de redenção em um mundo de sombras, onde o amor proibido forjava impérios eternos.